E outro assunto que é um alerta. Gente, eu nunca fiz tanta placa de bruxismo como eu tenho feito nos últimos anos. Brasil, tetracampeão em ansiedade, top 3 em país que fica mais em rede, de comparações, em uso de tela, pacientes extremamente jovens, com apertamento, dor de cabeça, dor de ouvido. Não é só jovem não, viu gente? Mulheres de 30, 40, 50, 60, o problema tá grave. Então, a placa, o aplicativo, são só dispositivos. Ir procurar ajuda para DTM, mas tem que tratar o emocional, gente. Terapia, psiquiatra, psicólogo, medicação, muita gente nova com muitos grandes problemas, né? Assim, a parte emocional realmente está extremamente abalada. Então também vamos tentar, né? As pessoas se preocupam com tantas outras coisas e a saúde mental fica totalmente de lado.